dia, boa tarde, boa noite, meus pais do YouTube. Sou Antônio Ferreira do canal O Homem da Roça. Mais um vídeo aqui da Festa Senhora Santa Ana, a quinta noite de festa. Hoje tem muita gente, viu? Bem diferente de ontem. Hoje tá repleto de gente e chegando mais, né? Pessoal, hoje vieram com vontade. Tá aqui os brinquedos, tudo movimentado, né? E hoje tá valendo a pena. Também ontem foi de bastante chuva, o pessoal não quiseram vir, mas hoje tá super estiado. E vou começar por esse brinquedo aqui, né? Mas todos os brinquedos que eu tive olhando ao redor, tem gente. Tudo rodando, tudo movimentando. E muita gente hoje, muita gente mesmo. Hoje vieram com vontade, né? Eu acho assim, a partir de hoje, eu acredito que vai ser todas as noites assim. Mas a noite que eu acredito que vai ser, ter mais gente é no sábado, à noite. Mas essa é a quinta noite, já mostrei três noites. Teve uma noite que eu não mostrei, mas tem muita gente mesmo hoje, né? Pela quantidade de pessoas que eu já vi aqui hoje, foi aqui, eu tô vendo mais gente. É hoje. Pula, pula. Aqui não tinha. Até adulto tem pula, pula. Mas muita gente mesmo. Não esperei ter tanta gente assim. E tá chegando mais gente. Por onde você passa pela rua, tá descendo gente pra cá. Roda gigante, tá carregando aqui no. Era difícil ver ela cheia, mas tem muita gente. E todos os brinquedos estão rodando hoje. Não tem nenhum parado não. Tudo movimentando. E a quantidade de gente é muita. Eu não. Nas que eu vi não tinha visto esse tanto de gente ainda. Ou às vezes que eu digo que é muita, né? E tá bacana hoje. Esse brinquedo aqui, a garotada descendo aí escorregando, né? Que não tinha visto ainda. São muitos. São muita gente mesmo. Todos eles. Tem gente. Ah, tá aqui. Tem a garota lá dentro também. O pessoal hoje resolveu se divertir com prezão. Muita garotada aqui. Muito adulto. E muita gente, né? Esse barco, eu ainda não tinha visto esse barco rodando. É a águia, né? Não sei se é barco ou é águia, é uma águia, né? Mas não tinha visto ela rodando ainda. Aqui, esse daqui, ó, não tinha visto também. Mas hoje tá tudo animado, pessoal. Hoje vieram com vontade mesmo de curtir a festa. Vale a pena. Essa outra aqui, nunca tinha visto ela também nesse movimento, e hoje tá assim. Muita gente mesmo. Eu não tinha visto essa quantidade. Mas é bacana demais, viu? Eu mostrei ontem, a de ontem, não tinha 10 pessoal todos lá na festa. Tinha só o pessoal do parque mesmo. Mas também a chuva tava chovendo mesmo com vontade. O pessoal decidiram vir tudo hoje. E daqui pra terça-feira vai ter muita gente mesmo. E essa já passou da metade, né? Que são 9 noites, hoje é a quinta. Esse samba aqui, ó, não tinha visto ele com tanta gente como tem hoje. Muita gente no samba. Eu vou mostrar ele pra vocês rodando daqui a pouco, quando começar, né? Os cavalinhos aqui sempre estão na ativa. Mas está muito animado hoje. Está se divertindo bastante. Terminou a novena agora há pouco, né? A missa. E o pessoal resolveu descer para cá para se divertir, divertir a garotada, né? Que eu não tinha visto tanto garotada ainda aqui, criança, né? Mas hoje tem muito, hoje veio muita gente mesmo. Vale a pena, né? Que é a festa de ano em ano. E tem 2 anos que não tem. Quase tudo cheio.
pessoal se divertindo bacana. Bacana mesmo. Hoje nessa quinta noite. Tá aí a quantidade de gente dos lugares. Gente por um lado, gente pode ficar daqui para mostrar para vocês a quantidade. Ó, de gigante tá lotada mesmo. Ela, quando tem pouca gente, ela roda muito, mas quando tem pouca, muita gente, ela roda só um pouquinho, o pessoal já desce e carrega de novo. É, hoje o cara não tem jeito de rodar um minuto dela não, porque tem muita gente. É, os caras são... Então, eu espero que bota para rodar pouco tempo, que é para carregar de novo. Ó, tira o alvo aqui, tá cheio, ninguém nunca viu ele cheio desse jeito. E... é muita gente. E vou mostrar para vocês, ó, o samba tá super carregado. Não tinha visto nesse, não vi nesse samba rodando ainda. Vou ver, vou esperar para mim ver rodando como é, se roda, se pula, como é. Mas... tá super lotado hoje. Super lotado mesmo. Não sei como é que funciona não. Eu não vi ele ainda funcionando. Mas eu vou esperar aqui pra me ver. Sabe falar nesse samba eu não sei. Essa parte aqui tá a criançada, né? Muita gente também. Já estão descendo outro, subindo por outro lado. Aí tem as barracas de lanche, o pessoal vai fazer um lanchezinho também, né, de vez em quando. Tem de tudo aqui. Hoje tá a casa cheia. É a partir de hoje, que é a quinta noite, amanhã já é sexta. Provavelmente no sábado e no domingo vai ser casa cheia mesmo, bem mais cheia do que hoje. Mas hoje passei uma quinta-feira. Tem muita gente. E eu não esperava, não. Mas vale a pena. Ó, o samba começou a rodar. Começou a rodar, vamos ver qual é o objetivo dele agora. Tem um cara no meio, ó, rodando. E pula ele, ó. Ah, é. Tem gente nesse samba? É a velocidade da fera. E o chacoalha de todo lado, um que não tem nossa. Nessa festa eu já vi ele todas as vezes, mas estava parado. Mas agora resolvi funcionar mesmo. E a turma se dividindo bastante. Tá cheio mesmo, lotado. Não tem uma cadeira de chacoalha mesmo. Agora isso aqui é negócio pra quem não tem o que fazer, andar nisso aqui, viu? É uma parada, não sei se já terminou, se vai ter mais. Tá retornando, voltando, voltando. Eu já vi, desde que eu venho aqui na festa, não tinha visto esse brinquedo agora, esse brinquedo rodando. Pra me chamar a atenção e eu vou mostrar até ele parar aqui da moleque, hoje para. E o cara no meio com a moleque pulando, cantando. A velocidade da fera. Muita gente mesmo. Vamos parar amanhã, né? Parar, mas tá lotado mesmo, bicho. Super lotado. Tá parando. Subir mais um pouquinho pra mostrar mais de pé, só que não dá. Parou já. Mas lotado mesmo. Só vier todo mundo ficar aqui pra esse samba, sambar mesmo. O samba foi grande, viu? Agora descer essa turma para subir outra. Já tem outra turma esperando para subir. Para começar a rodar de novo.
Então vamos dar uma passada aqui de novo na festa para ver o movimento. Muita gente mesmo. A noite de hoje valeu a pena mostrar mais uma noite da festa, a quinta noite, com muita gente. E daqui para frente, daqui para a última noite, eu acredito que vai ser sempre assim. Eu vou mostrar sempre para vocês, como eu sempre falei, que mostrar as 9 noites, mas já pulei uma, já não vou mostrar as 8, as 9, mas pelo menos as 8 eu vou tentar mostrar. Hoje é a quinta, amanhã é a sexta, que é na sexta também. E vou mostrar para vocês. Então, meus coelhos, foi mais um vídeo para o canal O Homem da Roça, mostrando a festa de Senhora Santana, Sertão do Ipanema e Alagoas. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, compartilhe com seus amigos. Não se esqueça de ativar o sininho da notificação para receber todos os meus conteúdos. E tá aí, bacana festa hoje, Senhora Santana, na cidade de Sertão do Ipanema e Alagoas. E hoje valeu a pena mostrar hoje e vocês verem. Então fica todos com Deus e um abraço.